Olá, minha cara aluna, meu cara aluno, seguimos aqui com vocês. É um prazer recebê-la, recebê-lo, a gente comentar um pouquinho do edital da prova para juiz uh, de direito do juízo militar em Minas Gerais, conduzido aí pelo TJM de Minas Gerais. né? Bom, sem mais delongas aqui, vamos já trabalhar o edital, jogando na tela aí para vocês, né? A banca né? é a Fundação Desenvolvimento de Pesquisa, né? junto com o TJM de Minas Gerais. Número de vagas. Seis vagas, minha gente. Seis vagas. Isso aqui é coisa inédita na Justiça Militar, pode voltar para mim? Por quê? Porque geralmente os concursos para a Justiça Militar Estadual abrem lá duas vagas, né? quando muito aí, três vagas. Os dois últimos concursos para a Justiça Militar do Estado de São Paulo, por exemplo, abriram duas vagas. Duas vagas, né? E aí, seis vagas é um número bem interessante de se prestar ao concurso. Então, a concorrência nesse concurso deve ser muito intensa, tá bom? Seis vagas é um número excelente e a concorrência deve ser muito, muito intensa. Joga na tela, vamos lá. Validade do concurso, né, aquela regra, dois anos, podendo ser prorrogado mais uma vez por igual período. Então, no total aí quatro anos. A expectativa é que se tenha aí aprovação né, de mais é, é, candidatos do que o número de vagas para ter aí um cadastro, cadastro de reserva, eventualmente, se tiver, né, por acaso. É, mais vagas no decorrer do tempo, tá bom? Fique atento ao período de inscrição. Quando é que é o período de inscrição? Joga na tela, vamos lá. 12 de setembro, véspera do meu aniversário, a 11 de outubro de 2022. Tá? 12 de setembro a 11 de outubro de 2022. E a taxa, R$ 330,00, taxa salgadinha, mas o cargo compensa, né? Então, 12 de setembro, 11 de outubro, guarde aí a data e. R$ 330,00 a taxa. Prova objetiva, a data fixada no edital, 20 de novembro de 2022. 20 de novembro de 2022. Pode voltar para mim. Bom, você que está acompanhando aqui, antes da gente prosseguir, é importante que você saiba né, qual é a missão, qual é a função lá que o juiz é, de direito do juiz militar exerce na justiça militar. A justiça militar estadual. Ela tem lá julgamentos, tanto de matéria criminal quanto de matéria civil. Então, matéria lá que envolve direito disciplinar, direito civil, ok? Então, como juiz, você pode ser questionado a respeito de uma de questões de matéria criminal militar, geralmente criminal militar, mas também no processo civil, no processo civil. E aí eu vou mostrar para vocês que o edital é pesado em processo civil e penal militar, e processo penal militar, evidentemente. O juiz, ele tem situações em que ele julga casos, ele é competente para processar e julgar monocraticamente. Monocraticamente. Então, por vezes, o juiz, ele julga num colegiado julgador. Ele processa e julga num colegiado julgador chamado Conselho de Justiça Permanente ou Conselho de Justiça Especial, então será o juiz e quatro oficiais sorteados para compor aquele conselho, se for oficial Conselho Especial, se for praça, Conselho Permanente. Então, o juiz ele julga nesse bojo quando o crime não for de competência monocrática. E é só matéria criminal para o Conselho. E um detalhe importante é que o juiz tem que ser muito versátil, porque ele vai redigir a sentença, ainda que ele perca na votação. Então, vamos supor que tenha lá o voto dele e os quatro oficiais votem de maneira é, diversa. Ele perdeu, ele vai ter que redigir a sentença. Mesmo tendo sendo vencido na sua convicção ali, na sua no seu voto, ok? Ah, e tem caso em que ele julga monocraticamente. E o que é que ele julga monocraticamente? Ele julga monocraticamente crimes militares praticados contra civis, crimes militares praticados contra civis, preste muita atenção, diferente da Justiça Militar da União, que são crimes militares praticados por civis. Na estadual, o juiz julga monocraticamente. Crimes militares praticados contra civis, exceto o doloso contra a vida de civil, que esse vai para o júri, tá? Esse vai para o júri. Então, uma lesão corporal praticada contra um civil, o juiz julga monocraticamente, ok? E também julga as ações judiciais contra atos disciplinares. Eventualmente, um mandado de segurança contra uma punição disciplinar, uma ação ordinária, e agora, com a queda aí. Do novo artigo 18 do decreto-lei 667-69, também é possível punição disciplinar nas polícias militares e corpos de militares militares, é, privativa ou restritiva de liberdade, o que leva também à possibilidade de um habeas corpus. Então, no plano né, da matéria disciplinar, você pode ter uma ação ordinária, um mandato de segurança, eventualmente um habeas corpus, enfim, é nesse universo que ele vai trabalhar. Por isso que as provas são direcionadas para esse fim. Cuidado, tá bom? Mas vamos continuar no edital. Joga aí na tela, olha. Provável cronograma, tá? É estimado, né? Então a prova objetiva, seletiva, aquela de múltipla escolha, né? Dia 20 de novembro de 2022. Prova discursiva, dia 12 de fevereiro de 2023. Então tem tempo para estudar, hein, gente? Olha só. Tem bastante tempo, tá? Embora essa prova inicial tenha peso menor do que as duas é, provas subsequentes é importante porque ela é a primeira peneira ali, né? Prova discursiva então, 12 de fevereiro, né? Essa aqui provavelmente serão questões, né? São, algumas questões são colocadas da matéria. Prova prática de sentença de natureza civil. é aqui que entra. Por isso que eu preparei você para falar disso. A competência cível da Justiça Militar Estadual que não tem na JMU, né? Então JMU não tem, só a JME. Processar e julgar os, as ações judiciais contra atos disciplinares. Então pode cair uma sentença lá, por exemplo, em um mandado de segurança, né? Ou então a sentença numa ação ordinária, tá bom? Volta aí na tela, olha lá. A outra prova, dia 11 de fevereiro, vai ser de natureza criminal, uma sentença de natureza criminal. E aqui é o 1 de todos os juízes da Justiça Militar, né? Que é o crime militar. E lembre-se, se for contra civil ele vai julgar monocraticamente. Se for contra uh, a administração militar, se for contra a, a segurança externa do país, a administração da justiça militar, ou seja, qualquer outro crime que não seja contra civil, né, crime contra civil, o juiz vai julgar no bojo de um conselho, ele e quatro oficiais sorteados. Joga na tela. Depois, prova oral, provavelmente, agosto de 2023 e prova de títulos, setembro de 2023 pode voltar aqui para mim então o cronograma tá ali casadinho né tá uma cadência muito boa começa agora em novembro então você tem aí alguns meses para sua preparação para a primeira fase e na sequência deve terminar lá no finalzinho de 2023 lá em setembro no segundo semestre de 2023 bom dessas seis vagas eu disse a vocês são seis vagas não é isso joga na tela como é que são distribuídas Quatro vagas para ampla concorrência, né? uma vaga para pessoas com deficiências e uma vaga, como diz o edital, para pessoas negras, tá bom? Totalizando seis vagas. Claro, não havendo esses candidatos, vem para cá, mas ah, você briga aí por quatro, uma e uma, tá certo? Ah, e as regras do edital são muito claras, da declaração como negro e etc, tá bom? Remuneração: qual é a remuneração de um juiz? Da Justiça Militar entra como juiz substituto e a remuneração já é de e 33.689,11. Só para vocês terem uma ideia, essa remuneração já é igual também ao de promotor de, da Justiça Militar é, na União. Né? Então, na verdade, você tem essa possibilidade né, de já começar ganhando aqui: ó, como ganha o promotor? Meu salário. O inicial aqui de promotor é esse, ó. a mesma coisa, tá bom? Pode voltar aqui para mim. Bom, então, remuneração, atribuições, para você ter uma noção, o foco do estudo, tá certo? E quais são os requisitos? Você pode, não pode prestar? Como é que funciona isso? Aqueles requisitos gerais, né, minha gente? Então, basicamente, os principais, pode jogar na tela: bacharel em direito, claro no mínimo três anos porque ele vai ter que comprovar a prática jurídica depois de formado por instituição de ensino superior oficial ou reconhecida com diploma registrado na forma da lei e aí também né ter completado até o término do prazo da inscrição definitiva então não é até a posse cuidado até a inscrição definitiva tá certo é, três anos de atividade jurídica três anos de atividade jurídica Exercida a partir da conclusão do curso de graduação. Então, concluiu, formatura, festa, três anos a partir dali, hein, gente? Tá bom? E se você quiser saber como é que esses três anos são comprovados, artigo 59 da Resolução 75 de 2009, lá do CNJ. Volta aqui para mim. Então, por exemplo, ah, eu sou militar do Estado. Eu sou militar do Estado. Ah, eu sou militar federal. Eu não tenho advocacia, eu sou formado né, na Ordem, muito embora tenha alterado o Estatuto da Ordem, você não vai ter três anos de prática como defesa própria, etc. O que vai acontecer? Vai acontecer o seguinte, você pode demonstrar os três anos? Pode. Por exemplo, docência em nível superior, né, ou então uma atividade que exija a formação, um cargo técnico jurídico, a formação em direito, exclusivo de bacharel em direito. Por exemplo, algumas polícias do Brasil... O pré-requisito para ingresso na academia, como é no Rio Grande do Sul, é a graduação em direito. Então, aquele cargo é privativo de direito. Eu falo isso por quê? porque, como eu fui militar, muitas pessoas empacam nisso e falam olha, eu sou militar, como é que eu vou demonstrar os três anos? É possível. Eu demonstrei com docência em nível superior e também, como aceita a nossa resolução do MP, o, o, o mestrado uh, e o a lato senso. Então, eu compus os três anos... Não precisava nem da docência, porque o mestrado já me dava dois anos de prática jurídica, e a Lato Censo mais um ano. Enfim, eu fiz a composição. Mas, além disso, eu tive também a certidão da faculdade onde eu lecionava a matéria de direito. Então, é possível, sim, os militares, e devem, né? Especialmente aqueles que estão em cargo né, técnico jurídico. Rio Grande do Sul, por exemplo, como eu já disse, para ingressar na academia, a, o pré-requisito é bacharelado em direito. Continuando, vamos lá. Etapas da prova. Como é que funciona? Prova objetiva, eliminatória e classificatória. Ótimo. Né? Então, vai ter lá. O peso não é o maior, mas é eliminatória e classificatória. Vai valer para a classificação, tá bom? É, provas escritas, eliminatório e classificatório. Aquela com perguntas e aquelas sentenças, né? Depois das provas escritas, parte a inscrição definitiva que não é prova. Você vai juntar lá as documentações provando para você ter o deferimento da inscrição definitiva, tá bom? Definitiva. E aí você tem o seguinte, né? Depois dela continua com a avaliação médica, a avaliação psicológica. Essas três aqui, ó, perceba, junto com a sindicância de vida pregressa, essas quatro na verdade são só eliminatórias. Tudo bem? Tem a avaliação psicológica, tem. Tem a avaliação médica, tem. Tem que estar em dia. Então não é só, como vocês estão colocando aí, ficar só sentado na cadeira. Tem que fazer também um exercíciozinho. Põe lá o fone de ouvido, volta aqui para mim, né? Pega um podcast, põe o fone de ouvido, grava as aulas, vai fazer uma esteira, vai fazer uma corrida, ouvindo a aula. Quando eu estudava para o concurso, eu fazia isso, né? Eu sou velho. Na minha época eu tinha só o MP3. Então o que, que eu fazia? Gravava as aulas, comprei um curso, né? É, aliás, gravei as aulas e coloquei. É, só o áudio para mim e começava a andar a esteira e lá ouvindo a, a, as aulas do dia a dia, tudo bem? Então é importante também estar tá, é, com a sanidade né, física e mental, porque tem o exame psicológico, né, você vai ter lá o, os exames para avaliar se você está em ordem psicologicamente, né, e também a sindicância de vida pregressa, em que você vai ter lá uma avaliação da sua postura como cidadão. Né? Se você tem lá, por exemplo, se está respondendo criminalmente, obviamente você vai ter aí o, o cartão vermelho nessa sindicância de vida progressa e a investigação social. Você, como é, como vizinho, como é que você é, né? como pessoa na sua comunidade, tá bom? A profundidade disso a gente não sabe como é que vai ser feito. Não, só que eu sabe como é que vai ser feito. O que eu posso dizer para vocês é o seguinte: em 2007, quando eu acompanhei o concurso do TJM de São Paulo, essa investigação social, ela era muito calcada na mesma estrutura que a PM de São Paulo fazia. Então, se colhia informações lá da vizinhança e etc., para ver como é que essa postura, como é que esse candidato se posiciona no meio em que ele está ali inserido. Tá bom? Joga na tela. Depois, prova oral, eliminatória e classificatória. Aqui é onde a gente chora para valer, né? Prova oral, que você tem o tete a tete com a banca, né? Você tem lá. É, por, por exemplo, eu vou mostrar para vocês, mas 15 minutos cada examinador pode te surrar ali perguntando tudo, né? Agora, se você chega na prova oral, meu amigo, você já está voando em céu de brigadeiro. É só continuar o estudo e aí ir para o abraço na posse, tá bom? E, finalmente, avaliação de títulos classificatórios. Pode voltar para mim. Os títulos têm várias situações ali, né? Então, nos títulos você tem, por exemplo, obra que você escreve, tá? aprovação em concurso, o desempenho. Ontem eu fiz uma brincadeira para ver quantos pontos eu teria nos títulos. Eu ia dar um, um bom, uma boa pontuação, teria uma boa pontuação, né? porque eu tenho lá o livro, os livros publicados, eu tenho já o cargo público, não né? de juiz ou de promotor, de oficial da PM, depois de promotor. Se eu fosse prestar o concurso, seria interessante aí essa prova de títulos para mim. Mas o peso dela também não é absurdo. Então o peso dela é menor do que da prova subjetiva. Como é que funciona a distribuição ah, das matérias? Bom, joga na tela. São três blocos. São três blocos eh, divididos aqui ou dividindo as matérias. E você vai dar atenção, obviamente, àquelas com maior número de questões. Olha quais são, gente, o que eu falei para vocês. Direito penal militar, que para mim é a essência, a razão de existência né, é, da a, a justiça militar, né, que é o crime militar que surgiu. Com o crime militar, hoje você tem lá questões cíveis, mas a essência é essa. Obviamente, o processo penal militar é comum. Ó, direito processual penal. Direito processual penal. Não é direito penal, é, não é direito processual penal militar, tá certo? Claro, finalmente, o processo civil. Processo penal comum: o que, que pode cair? Gente, nós vamos ver aí. Os itens do edital. Mas é claro que você pode, por exemplo, lembrar que o terceiro A do CPPM, do Código de Processo Penal Militar, só para dar o início aí, porque que o processo penal comum é importante, tá bom? Veja, o CPPM, no artigo 3 A, permite que na omissão do CPPM eu possa buscar uma regra para integração na lei processual penal comum. Na lei processual penal. Tá? Então, o código de processo penal é muito importante também que você tenha ele em mente. Mas, quais são as outras matérias? Ó, direito constitucional, direitos humanos, constitucional com 10 questões. Direitos humanos com cinco, Noções gerais de direito e formação humanística. Aqui que vai cair sociologia uh, jurídica e etc. Né? Direito administrativo. Ó, o Borelli aí, 10 questões. Organização da justiça militar. E aí, lembre-se. Cuidado, você que é neófito aqui, Organização da Justiça Militar do Estado de Minas Gerais. Não vai pegar a Lei 8457 de 92 e fazer estudo detalhado dela, porque essa aqui né, é da JMU, que não tem nada a ver com a Justiça Militar do Estado. Tudo bem? Então, cuidado com isso, né? Legislação federal e estadual relativa às organizações militares estaduais, e aqui você vai pegar aquela parte de direito administrativo né, disciplinar e puro. Então, por exemplo, você vai começar a pegar, né, por exemplo, é, o decreto-lei 667 de 69, que é uma lei federal, ou melhor, é um decreto-lei que foi recepcionado como lei ordinária pelo artigo 22, inciso 21. Da Constituição Federal e dele vai descer até a legislação estadual. Isso aqui é a organização das polícias e corpos de bombeiros militares no Brasil. Tá certo? Pode ter uma lei federal ditando normas gerais sobre efetivo, armamento e etc. E aí você vai descer até a norma estadual de Minas Gerais. Para dar um exemplo para você, né? você vai ter lá, por exemplo, é, quais são as espécies de policiamento, porque esse decreto-lei tem um regulamento que é o R 200, o decreto 88777 de 83, mas ele não esgota o assunto. Então a lei estadual pode inovar e trazer aí formas de ah, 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 policiamento. Volta aqui para mim um pouquinho. Quer ver outro exemplo? A lei federal, eu vou chamar de lei federal, é um decreto, de lei federal, né? 667 fala que os postos e graduações da PM são tais, tais, tais e tais muito parecidos com o do Exército. Soldado, cabo, sargento, né, terceiro, segundo e primeiro sargento. A graduação de soldado pode ser fracionada até em três classes né, e chega até coronel. Essa lei não permite que se crie um posto ou uma graduação no âmbito estadual. Então, a lei federal, que é o decreto-lei 667, obsta que se criem mais postos. Então, por exemplo, no Rio de Janeiro, há alguns anos, tentou-se criar o posto de general de polícia e naufragou a tentativa, não pode. Mas a lei permite que a lei estadual suprima suprima um ou mais postos ou graduações. Então, por exemplo, lá no Rio Grande do Sul, não tem mais né, aquele aspirante oficial saindo da academia, capitão. Ele sai da academia já como capitão. Tudo bem? Então, isso é por lei estadual. Outro exemplo. Aí falando de Minas Gerais. Uh, o decreto 667, com 88777, faz uma composição de regulamento disciplinar, que será, a exemplo, parecido com o do exército. Só que isso, a lei estadual pode inovar. Em Minas Gerais, tem o Código de Ética. E o Código de Ética Mineiro não tem privação de liberdade, por exemplo. Então aquela hipótese de habeas corpus no seu concurso já é mais remota. No âmbito geral das polícias é possível. Tudo bem? O habeas corpus, né, em questão disciplinar, eu tô falando, Claro que em questão criminal é muito provável que haja né, alguma questão envolvendo habeas corpus, Em matéria disciplinar, tá bom? É, agora, é, você tem que dar atenção para essa legislação específica. O Código de Ética de Minas Gerais, né, você tem que ver também dos policiais militares, dos militares do Estado de Minas Gerais, tem que ver a Organização da Justiça Militar Estadual, tem que ver também aquelas normas administrativas de forma de policiamento, como é que se calcula efetivo, enfim... Aquelas questões que dizem respeito à estrutura e administração da, a, a, dos militares dos estados de Minas Gerais, tá bom? E no plano constitucional, óbvio, óbvio não preciso nem falar para vocês que no direito constitucional foque bastante nos militares dos estados. O artigo 42, principalmente, da Constituição Federal, os direitos políticos lá no 14, para os militares, agrega, não agrega, né? Uh, enfim, o 142, que vale para os militares federais, e ele é puxado para os estaduais pelo 42 da Constituição Federal, tem aí bastante coisa para você se preocupar. Mas vamos adiante. Joga na tela. Só para voltar aqui, ó, direito processual civil, né? Que eu já tinha falado antes, mais 20 questões. Vamos lá. Prova objetiva. Como é que vai ser essa prova objetiva, minha gente? É... A prova objetiva seletiva terá duração máxima de 5 horas e constará de 100 questões. Então 5 horas sem questões, tá bom? É múltipla escolha, cada uma com quatro opções de resposta, das quais apenas uma correta, distribuída em três blocos de disciplinas. Tudo bem? A prova objetiva. A prova objetiva seletiva valerá 10 pontos, sendo atribuído um ponto para cada resposta correta. Será considerado habilitado na prova objetiva seletiva o candidato que obtiver o mínimo de 30% de acertos das questões, no total, né? Em cada um dos blocos aqui, no total de cada um dos blocos. Voltando aqui, ó, nesses blocos aqui, tudo bem? Ah, média final de 60% de acertos do total referente à soma algébrica das notas dos três blocos. Então, em cada bloco, 30% e 60% na média final. Então, em processo penal militar, né? Que vai envolver principalmente direito processual penal militar, mas como eu disse a vocês, pode também cair alguma coisa de processo penal comum. Então, em processo penal militar, pode cair alguma coisa de processo penal comum? Pode. Vai firmar o edital em processo penal militar, mas lembre-se: pode cair algo de processo penal comum. Você vai ter que obter, no conjunto desse bloco inteiro, que envolve processo penal militar e direito administrativo. 30% das questões. Mas também não descure do total nos blocos, tá bom? Provas escritas, vamos lá. Segunda fase. A segunda etapa a segunda etapa do concurso será composta de duas provas escritas a serem realizadas em Belo Horizonte. Então, lá na capital mineira, aproveita aí no dia da prova, já vai a se já toma um chopinho, preferencialmente em único fim de semana, sábado e domingo. Então. Você vai ter duas provas escritas sábado e domingo. A primeira prova escrita, então uma delas, tá certo, com duração de quatro horas, será discursiva, valerá dez pontos e consistirá em cinco questões. Você já sabe que uma das provas vai ser responder cinco questões relativa a qualquer ponto do qualquer ponto do conteúdo programático. Gente, volta aqui para mim, deixa eu explicar um negócio para vocês. Vá além do conteúdo programático. Então, por exemplo, na prova do MPM, a matéria era direito penal militar. Direito penal militar. Mas caiu a NPP. Matéria processual, tem matéria penal? Como é que funciona? O NPP não é aceito pela Justiça Militar da União? O examinador, às vezes, ele traz para você algumas questões que ele pode pegar o guarda-chuva do edital e colocar. Por exemplo, a NPP, dá para você discutir prescrição. No A.N.P.P. Então é uma matéria que não está ali, justamente, é, enumerada no edital A.N.P.P. Mas a matéria prescrição envolve a A.N.P.P. Então se eu coloco prescrição penal, eu posso pedir alguma questão de A.N.P.P. Muito embora o A.N.P.P. não seja aceito como regra na justiça militar. Nós estamos fazendo no M.P.M. Mas ao arrepio do tribunal, tá bom? Não chega no tribunal. Adiante, joga na tela. E a segunda prova escrita? E a segunda prova escrita, como é que funciona? Será a prática de sentença, minha gente. Envolvendo temas jurídicos constantes do conteúdo programático e consistirá na lavratura de duas sentenças, de natureza civil e uma de natureza penal, com duração de quatro horas cada uma, realizadas em dias sucessivos. Então, olha. Vai ter duas sentenças para você lavrar, uma de natureza civil, matéria disciplinar, então tem que estar com o código de ética na ponta da língua e uma de natureza penal. Então CPM tem que estar decorado todos os crimes e a doutrina também, porque nessa segunda fase você vai ter que colocar a doutrina. Tudo bem? E mais um detalhe, não só o CPM, vá além. Você vai ver que o edital, quando se fala de direito penal militar, ele fala de algumas leis penais especiais. Algumas leis penais especiais. E também do Código Penal Comum. Porque hoje, um crime comum pode ser adjetivado como crime militar depois da Lei 13491. Então, meus amigos, você tem que pegar realmente o direito penal militar e o direito penal comum. E aí, as obras? Quais são as obras? Bom, claro, joga aqui para mim. Eu tenho obra disso, mas tem Jorge César de Assis. Eu tenho o CPM com o Marcelo Streifinger, né, Direito Penal Militar, Processo Penal Militar escrevi sozinho. Mas também tem Jorge César de Assis, Célio Lobão, saudoso Célio Lobão, que ainda tem uma obra importante. Uma obra muito importante, se você encontrar em Direito Penal é, Militar, é do Jorge Alberto Romero, que escreveu em 94, mas ainda é utilizado. Direito Penal Comum e Direito Penal Militar tem o Fernando Galvão, que é o presidente da comissão de concurso. Então, o professor, o querido amigo Fernando Galvão, é consulta obrigatória. Ele é o presidente, mas ele estará na banca. E a banca pode perguntar no exame oral. Tá? As obras dele, obviamente, e os artigos dele. Uma boa dica é o Observatório da Justiça Militar Mineira um site, Observatório. Porque lá no Observatório tem alguns artigos, inclusive do Fernando Galvão que você pode fazer ali uma varredura e verificar o que te interessa. Tá? Há posições que o Fernando Galvão está isolado. Mas há posições que ele comunga, ou que toda a comunidade jurídica comunga dessa posição. Para te dar um exemplo, lei de drogas. Fernando Galvão entende que depois da 13491 se aplica a lei de drogas aos crimes militares, envolvendo droga, um cigarro de maconha no quartel. Ele é vencido nisso na maioria da doutrina. Mas você tem que conhecer a teoria do Fernando Galvão, meu amigo. Tá bom? Então, Observatório da Justiça Militar e as obras do Fernando Galvão, além das obras né, de... de, de de direito penal militar, minha, do Jorge César, do Jorge Alberto Romero, do Cláudio Amim Miguel, tá certo? São obras importantes. De processo penal, idem também, tá? Mas vamos lá, joga na tela. Cada uma das sentenças será atribuída a nota de 0 a 10 pontos, exigindo-se para a aprovação na segunda prova escrita, nota mínima de 6 pontos em cada uma delas. Então, você tem aí os parâmetros de correção, né? De correção é, da prova, tudo bem? Vamos lá. Correção da prova prática, provas escritas ainda, de sentença dependerá da aprovação do candidato na prova discursiva. Então ele só vai ter a sentença corrigida se passar naquela prova discursiva também de segunda fase. Nas duas provas escritas será permitida a consulta apenas da legislação desacompanhada. Então meu amigo pega aí um código que não tenha, né, é, súmula, jurisprudência, ó, vedada a consulta a jurisprudência, súmulas Exposições de motivos, anotações ou comentários. Tem que ser a legislação seca. Me lembro que no meu concurso né, foram grampeadas as páginas que tinham lá as súmulas. Súmulas do STF. Aí tinha lá um auxiliar que grampeava né, uh, tudo isso, tá bom? Tudo isso. Uh, obras que contenham formulários e ou modelos dicionários. Ou seja, legislação seca. Os textos de legislação que contenham jurisprudência, súmulas ou exposições, hoje é difícil. Você encontrar, por exemplo, um VADMECO que não tenha a súmula. Né? Vão ser o quê? Grampeadas. Olha, elas podem ser utilizadas, mas vão ser grampeadas. De maneira a impedir a sua consulta. Volta aqui para mim. No meu concurso tinha lá um servidor que era da comissão de concurso. Ele ficava vendo os códigos. Ele tinha um grampeador, ele pegava e grampeava. Lá súmulas do STF, do STJ, grampeava tudo. Tudo bem? Bom. Então eu já disse, olha, doutrina importante, artigos importantes, nossos blogs aí do Gran Curso tem muitos artigos, eu escrevo bastante no blog do Gran Curso, artigos são interessantes para você consultar, né? Ah, os outros professores também escrevem, então você tem aí um pacote muito bom para você trabalhar. Joga na tela. A prova oral será prestada é, é, em sessão pública. Então agora já saímos e vamos para a prova oral, né? Em sessão pública. Então, todo mundo vai ser examinado, vão ser examinados, todo mundo vai ser examinado, é, em sessão com a presença de todos. É, na presença de todos os membros da, da comissão de concurso, sendo vedado exame simultâneo. Ou seja, não tem aquela história de examinador 1, 2, 3, e o candidato vai, sendo, vai rodando pelos examinadores. Não. Já houve concurso assim. Né? Me lembro do Gustavo Junqueira, querido amigo também, defensor público do Estado de São Paulo. Que falou que no exame dele ele ia até o examinador e circulava. Né? Aqui não. Todos os examinadores examinando o candidato. Tá certo? Não terá exame é, simultâneo de mais de um candidato, dois candidatos examinados ao mesmo tempo. Não. É um por vez. Tá? E se você puder assistir a prova do candidato anterior, é bom. É bom. Por quê? Eu, eu, por exemplo, no meu concurso, eu me arrependi. Eu fiquei no hotel estudando aqui em Brasília, estudando e questões que caíram para um candidato foram retomadas para outros candidatos e eu poderia muito bem ter uma resposta mais acurada se eu tivesse ouvindo a prova do candidato anterior tá bom vamos lá joga na tela é, haverá registro e gravação de áudio e vídeo de toda a prova de modo que possibilite a sua posterior reprodução a arguição do candidato versará sobre conhecimento técnico acerca dos temas relacionados ao ponto sorteado Vai sortear um ponto, né? Cabendo à comissão do concurso avaliar-lhe o domínio do conhecimento jurídico, a adequação da linguagem, a articulação do raciocínio, a capacidade de argumentação e o uso correto do vernáculo. Tudo bem? Então, tudo isso é avaliado pela banca. Durante a arguição, será permitida a consulta apenas a códigos ou legislação não comentados ou anotados, disponibilizados pela comissão de concurso. Então você não tem que levar o código. A comissão vai deixar lá um código para você. Tudo bem? Você tem essa possibilidade. Cada membro da comissão disporá de até 15 minutos para a arguição do candidato, atribuindo-lhe nota de 0 a 10. As notas serão recolhidas em envelopes individuais, que serão lacrados e rubricados pelos membros da comissão de concurso, imediatamente após o término da prova oral. Então, já dá nota, lacra o envelope para depois da ferição. A nota final da prova oral será o resultado da média aritmética simples. Então, eu tenho lá os examinadores e eu vou colocar esses examinadores numa média aritmética. Então, se você tiver seis de todos, sua média final vai ser seis. Né? A. Ah, Sendo considerados aprovados e habilitados para a próxima etapa, os candidatos que obtiverem nota não inferior a 6. Tá bom? A avaliação de títulos. A avaliação de títulos. Vamos lá. Olha só. Você vai ter que verificar direitinho e já tem tempo para você, por exemplo, escrever alguma coisa aí, né? Quem sabe publicar um livro? Mas vamos lá: exercício de cargo ou emprego ou função pública. Privativa de Bacharel em Direito. Então, um analista, por exemplo, né? ou mesmo juiz, promotor, só que tem uma divisão. Ó. Se for juiz, a pontuação é maior. De um a três uh, anos, dois pontos. Acima de três anos, dois pontos e meio. Aqui eu já não pontuaria, não pontuaria, né? E aí a forma de comprovação está aqui, ó, você dando contagem de tempo etc. Agora, se for outro cargo privativo é, de bacharel em direito, por exemplo, a nós aqui, ó, promotor, Ministério Público, está vendo? Eu já teria dois pontos aqui, ó. Mais de três anos. Advocacia Geral, né, ó, ou qualquer órgão ou entidade da administração pública direta ou indireta, quaisquer dos poderes da União dos Estados, do Distrito Federal e dos Municípios. Então, por exemplo. O cargo de procurador do município. Né? E aí, tudo isso é comprovado. Exercício de magistério superior, isso aqui é importante para comprovar, inclusive, os três anos, se você não é advogado, né? é, na área jurídica, pelo período mínimo de cinco anos. Então, tem que ter aí um tempo de, né, de aulas. Né? É, olha só: mediante admissão no corpo docente, por concurso ou processo seletivo público, provas e etc., um ponto e meio. Agora, mediante admissão no corpo docente, sem concurso, que seria o meu caso. Eu nunca prestei concurso para professor de universidade pública, tá certo? Exercício de outro cargo, emprego ou função pública privativa de bacharel de direito, não previsto no inciso 1 deste subitem pelo período de é, mínimo de um ano. E aí você tem, mediante admissão por concurso, a pontuação e sem admissão por concurso. Enfim, o edital é bem discriminado, ele tem lá regras muito claras é, dessa pontuação. Exercício efetivo de advocacia também pontua, inclusive voluntária, mediante participação anual, é, anual mínima de cinco atos privativos e assim por diante. Você tem a pontuação né, interessante de um ponto e meio, né, ou um ponto no, na avaliação mínima. A aprovação em concurso público, desde que não tenha sido. Né, verificado no inciso 1, então eu contaria aqui, por exemplo, né, aprovação de concurso público em outro cargo. Tá? Então, por exemplo, outro concurso público para cargo, emprego ou função privativos De bacharel de direito, não constante o inciso 1. Tá? Então você pode pegar aí uma aprovação, por exemplo, para o QCO, né, é, que não, não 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 tem em outro inciso. Diplomas de curso de pós-graduação. Então aqui, ó, doutorado, mestrado. E a Lato Senso, é importante você ter. Diploma de graduação de qualquer curso superior, claro, exceto o bacharel em Direito, que já é o pré-requisito, você também faz pontuação. Certificado de curso de extensão sobre matéria jurídica, mais de 100 horas. Então, vai juntando seus diplominhas aí, meu amigo, para trazer para cá. Né? Com nota de aprovação e presença, frequência mínima acima de 75. Publicação de obras jurídicas, então, livro de autoria exclusiva. Olha só. Com, uh, do candidato com conteúdo jurídico. 75, né, 0,75. Se for artigo ou trabalho publicado em obra jurídica coletiva ou revista jurídica, olha os artigos aí em revista jurídica, tá certo? 0,25. Tudo bem? Laura Universitária, curso de bacharelado em Direito. Participação em banca examinadora de concurso público também pontua. Exercício no mínimo durante um ano das atribuições de conciliador também pontua. Exercício ininterrupto pelo prazo de dois anos da função de juiz leigo também pontua. Tudo bem? Então isso é ah, a prova de títulos. Tá certo? De títulos. Tá? Então essa titulação é desenvolver cargo público. Cargo público. Tudo bem, gente? Ah, vamos lá. Volta aqui para mim um pouquinho. vou falar um pouco do conteúdo, tá? O pessoal está perguntando aqui é, no, no chat, né? É, falando, né? É, se assessor juiz da Marinha do Brasil é, conta, se você tiver lá uma comprovação de que é privativo de bacharel em direito, vai contar, né? Contar, eu estou falando para os três anos, é isso que eu estou pensando aqui. A mesma coisa, voluntário da de Defensoria Pública conta. É privativo de bacharel? Vai contar, tá? É, então é isso. O o grande Curso específico TJ de Minas Gerais estamos trabalhando na matriz, sim, tá bom? Deixa eu ver se tem mais alguma pergunta de vocês aí. Observatório, processo penal militar é isso que eu falei, é o processo penal militar, mas vai pode cair processo penal comum, né? Ah, a prova pode levar Advimeco, pode, mas Valéria se tiver lá jurisprudência etc vai grampear porque não pode ter acesso a isso, tá? O estilo da banca, se você for examinar a banca, quem é que tem lá? A maioria dos embargadores, tá certo, tem lá um membro do Ministério Público e um membro da OAB. O que você vai fazer? Você vai ter que garimpar essas pessoas e estudar. Tenho um comigo, tenho um comigo, que também, é né, fundamental são as obras do Fernando Galvão e os artigos dele. Então você vai ter que verificar qual é a expertise de cada um. Muito provavelmente, né, você vai ter que pesquisar no Google aí qual é o interesse de cada um, se tem livro, etc. E dá tempo de você pesquisar isso tudo bem agora geralmente a banca ela vai entrar pelas pelo edital você vai ter que pegar o edital uh, e alguma coisa muito peculiar sim vai ter alguma coisa muito peculiar daquele examinador então por exemplo se eu fosse da banca né, é claro que o artigo nono é o que eu mais gosto de, de tratar então iria cair pesado o artigo nono você tem que entender o que o examinador faz agora são desembargadores e desembargadoras uh, membros do, membro do Ministério Público e da Advocacia também. E tem os suplentes. Fique atento nos suplentes também. Se você tiver tempo, vá aos suplentes porque vai que saia um titular e entra o suplente, como aconteceu no caso do Ministério Público Militar. Vamos adiante. Só para o edital, a gente tem mais um pouquinho de tempo no conteúdo programático. Ó, direito Penal Militar. É, ele começa com a parte muito mais é, até aqui. Ó. Deixa eu ver aqui. Uh, até aqui. O item 1, um, ele é um item muito mais abrangente, um item muito mais né, uh, aberto para pegar uh, doutrina que não é a lei seca. Então, você vai falar assim, ó, dá para estudar só a lei seca? Não. Você vai ter que estudar um pouco de doutrina também. Muito embora o grande tenha um projeto, artigo por artigo, que a lei seca, ela é lida e comentada com algumas jurisprudências, às vezes, né? com doutrina. Então, esse projeto, artigo por artigo, é muito interessante. Além da matriz específica de magistratura e MP. Claro. Né? Mas tem também lá o artigo por artigo, que você pode abrir lá, ouvir a leitura do artigo, e o professor fala: olha, cuidado aqui, né? pegue aqui essa norma constitucional, isso aqui não está sendo mais aplicado. Então, por exemplo, CPPM. Tem no CPPM regras. Do recurso extraordinário. Só que você não vai mais ler o CPPM em recurso extraordinário, mesmo porque né, isso está no Código de Processo Civil a partir de 2029. Então o professor lê para o seu artigo e fala: olha, cuidado, aqui é a CPC. Outro detalhe importante aqui, eu chamo a sua atenção. Mas deixa a gente chegar em processo penal que eu falo disso. Volta aí para direito penal. Então, olha, aqui ó, Constituição Federal, as disposições penais da Constituição Federal, e olha, penais em geral. Embora seja penal militar, aquilo que eu te falei, né? Ele vai ficar muito apegado ao CPM, mas ele sai do CPM, tá? O edital sai do CPM. É, conceito, funções, características do direito penal militar. Evolução do direito é, penal brasileiro né? é, e do direito penal militar. Fontes e princípios do direito penal militar. Doutrinas, escolas, tendências penais. Então, aqui, por exemplo, né? Você vai ter que falar de pode falar de positivismo, né? é, abolicionismo penal, garantismo, e aí você é bom que você entenda o garantismo, né? não só uh, também a vertente da uh, vedação à proteção deficiente, que o garantismo dá uma largada na visão de alguns autores, direito penal mínimo e máximo, direito penal do fato e do autor, direito penal do inimigo. Ao aí, né? Tem um livro muito bom do Gunther Jacobs, né? é, mas também tem um livro que o Canchomé faz uma crítica que eu acho interessante. Justiça restaurativa, política criminal, criminologia, olha a criminologia aí. Vitimologia, vitimologia, sistemas penitenciários. Vou dar uma dica para você de vitimologia. ó. O MP brasileiro tem um movimento no CNMP de. Uh, acolhimento né, em defesa das vítimas começou semana passada. Foi lançado esse movimento do CNMP e tem um site. Entra no site lá do CNMP. Né, entra no site do CNMP e veja lá: né, uh, Movimento Nacional em Defesa das Vítimas e tem toda a legislação. Você pode ler lá. Vai ter artigo. Abriram agora a chamada para artigo. Eu vou escrever um artigo para essa revista. Se eu tiver tempo. Né? Sistemas penitenciários. Cai lepe, A LEP é importante? Claro que a LEP é importante. Por que, que a LEP é importante? Se você pegar o artigo 6 do CPPM, por exemplo, lá diz que a execução da sentença não se aplica à justiça militar estadual. Portanto, a justiça militar estadual, na execução de sentença, ela pega muito mais de LEP do que do CPPM. Aí vem... Aí é direito penal militar mesmo. A né? teoria da norma penal, lei penal, fontes, características, interpretação, integração, vigência e etc. Teoria do crime. Isso aqui cai tudo, né? Aquela parte do artigo 9 cai tudo por aqui, né? Teoria do tipo penal, classificações, tipos dolosos e culposos, relação de causalidade, imputação. Imputação objetiva. Uai! Tem imputação objetiva no Código Penal Militar? Você vai ter que estar versátil nisso, meu amigo. Por quê? A versatilidade. É tudo. Porque você tem que saber que, embora não esteja adotada expressamente, porque é uma construção é, doutrinária, a imputação objetiva, você tem que saber que isso pode ser discutido na Justiça justi justi Militar. Já se discutiu na Justiça Militar justi da União, por exemplo. Instituto de causas excludentes, culpabilidade, erro de tipo e erro de proibição. Erro de tipo e erro de proibição em direito penal militar está no edital. E o erro de fato e é erro de direito? Meu amigo, estuda os dois. Estuda os dois. Iter crimes, consumação e tentativa, exaurimento, desistência voluntária, enfim. Né? Tudo do direito penal. E aqui eu chamo a sua atenção para um detalhe importante. Tá? Um detalhe importante. A partir aqui do item deixa eu ver aqui. 5. Uh, tem aplicação subsidiária também, aqui é importante, dos títulos do Código Penal Brasileiro. Então crimes militares extravagantes do CP. Tudo bem? Mas olha, você tem aqui também, ó, crimes propriamente militares previstos na parte especial do CPM, claro. Crimes impropriamente militares previstos na parte especial do CPM, ótimo. Mas olha só o que começa a pegar aqui para você, ó, saindo do CPM que eu te falei. Crimes impropriamente militares previstos no Código Penal brasileiro. Crimes sexuais, tem no CPM? Tem. Mas tem crimes contra a dignidade sexual no CP. Por exemplo, importunação sexual, assédio sexual, vai cair na tua prova. Crimes improponentes militares das leis penais de abuso de autoridade. É, armas, a 10.826. Criança e adolescente. Né? É, crimes hediondos. Discriminação ao portador de HIV. Idoso, estatuto do idoso. Drogas, olha só, drogas. Condenar alguém por tráfico, por exemplo, no 33 da Lei 11.343, é possível? Teve uma condenação ao Justiça Militar da União. lavagem a ejecutação de bens, direitos e valores, só que tem uma discussão muito boa do bem jurídico, para a gente tentar trazer para o justiça Militar ou não. Renato Brasileiro, por exemplo, disse que não. Meio ambiente, crimes militares e ambientais, por exemplo, 32. Maus tratos, é possível ser um crime militar? o cavalarista que mutila a orelha do cavalo que ele cuida num regimento de cavalaria da Polícia Militar, organizações criminosas, preconceito raça ou cor, torcedor e tortura. Então, veja, sai do Código Penal Militar. Não é só CPM. Embora a matéria seja Direito Penal Militar, está indo além do CPM. Não adianta estudar só o CPM, não. Tá bom? É... Crimes de trânsito, violência doméstica... Né? E aí, súmulas e jurisprudências, preste atenção, do STJ e do Supremo Tribunal Federal. Não pediu do STM. Mas é claro que você vai dar uma olhadinha, porque são poucas súmulas, são só uh, 17 ou 18 súmulas do STM. Tá? Direito constitucional: aquilo que você já conhece muito bem. Né? Então, teoria da Constituição, poder constituinte, supremacia da Constituição, né? o controle de constitucionalidade, obviamente. As exposições do recurso extraordinário, o preâmbulo da Constituição é norma impositiva, é norma cogente, princípios fundamentais, direitos e garantias, óbvio que iriam cair, que ia cair direitos e garantias fundamentais, organização do Estado, intervenção da organização dos poderes, da intervenção e organização dos poderes, executivo, legislativo e judiciário, enfim, tudo Cai aqui de direito constitucional e aí você tem uma matriz boa do grande Curso para seguir. Né? Olha, CNJ, Conselho Nacional de Justiça, enfim. É, se você pegar aqui, por exemplo, a tratativa de segurança pública, tá? você vai ter que entender muito de questões de polícia militar. Tá? De questões de polícia militar. Tudo bem? Bom, direitos humanos, o que você já conhece também. Aqui é curioso notar o seguinte: cai só direitos humanos, né? Então é, você não tem, por exemplo, direito humanitário ou direito internacional, direito internacional humanitário, tá certo? Ou como as forças armadas chamam, o dica, direito internacional dos conflitos armados, que em concursos para a solidariedade da União cai. Então as convenções, né, Que tratam da proteção de prisioneiros e etc. Aqui você tem, né, Uma possibilidade ampla. De tratar desse assunto, mas não vai ser filé mignon, não me parece que seja filé mignon, tá bom? Aqui aquilo que eu falei para vocês da formação jurídica, aliás, normas gerais de direito e formação humanística. Olha só, sociologia do direito, psicologia judiciária, ética e estatuto jurídico da magistratura nacional, né? filosofia do direito, teoria geral do direito e da política, direito digital, ó, direito digital. Pro, é, pragmatismo, análise econômica do direito e economia comportamental. Né? Então é importante você dar atenção para isso. Direito da antidiscriminação. Olha só que coisa curiosa, tá vendo? Direito processual penal militar. Ok. Joia. Veja só, disposições da Constituição da República Federativa do Brasil. Então, processual penal militar. Tá? Agora, é, disposições processuais e penais. Da Constituição Republicana, da República do Brasil, norma processual penal militar, interpretação e integração, aqui é a válvula para ir para o CPP, por exemplo. Por isso que eu falo que é importante o CPP. Tá? É importante que você conheça essas disposições. Tá? É, isso aqui é filé mignon, competência para criminoso contra a vida de civil. Né? É, é importante que você saiba. Atos judiciais, espaços, decisões, sentenças. E etc., eu quero chamar a atenção para vocês o seguinte: olha, além do processo penal militar, além do processo penal militar, ó, você tem processo e procedimentos do CPM, é verdade, tá certo? Mas olha só aquilo que eu te falei: não é processo penal militar, é processo penal, disposições do Código de Processo Penal Brasileiro, aqui, ó, fechou. Então, quando eu coloco lá que é direito processual penal, 20 questões, é porque eu quero te dizer o seguinte: não fique só no CPPM. Vá além. E também, código de processo civil, mais claro, aqui, aquilo que é aplicável ao processo penal militar. Então, por exemplo, é possível ter lá um, uma, uma extinção do processo sem resolução de mérito? Calcado no processo civil, volta aqui para mim. É possível você fazer uma antecipação de prova, porque o nosso CPPM só permite a antecipação de prova da testemunha que está enferma, que vai viajar e etc. Mas, por exemplo, eu proponho no livro lá o seguinte: que na aplicação do 16A do CPPM, para antecipar a oitiva do investigado num crime, ou melhor, num, num inquérito em que tenha resultado da ocorrência a letalidade. Que você peça antecipação de prova se ele não tiver defensor. que aí o juiz coloca promotor, defensor e o juiz. Então antecipa-se a prova. Eu proponho a aplicação do CPC. Então há dispositivos do CPC que nós trazemos para cá. IRDR. A Justiça Militar do Estado de Minas Gerais teve o primeiro IRDR Incidente de Resoluções de Demandas Repetitivas lá na, J... na, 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 na JME. Do Estado de Minas Gerais, para definir a lei 9099, aplicação ou não. Mas volta aí no edital. Além disso, as leis especiais, né? Depoimento especial, drogas, aqui no, no prisma do processo penal. Interceptação telefônica. Os juizados especiais. A 9099 se aplica ou não? Você tem que conhecer. Tá bom? Execução penal. Aqui o que eu te falei que a LEP se aplica. Organizações criminosas e assim por diante. Direito administrativo, aquilo que você conhece muito bem. Né? Então a matriz do GRAM é muito forte em direito administrativo, com vários professores. Tá? Agora, não se esqueça também de nessa matéria sempre trazer a matriz envolvendo as polícias. Né? Então aí, é, é, sindicância, por exemplo, pense no exemplo da administração policial militar. Tá? Direito administrativo sancionador. Livro bom aí do Medina, né? É, princípios, é, princípios e garantias, hierarquia e disciplina e assim por diante. tá? Então você tem aí um conteúdo muito grande para você estudar. Bom, minha gente, para a gente finalizar aqui, só te lembrar o seguinte. Os produtos aí que nós temos para te ajudar. né? A matriz que é atualizada, né? vai ser atualizada inclusive com edital. Fórum de dúvidas para você... Fazer perguntas ao professor, eu respondo. né? A gente tem um, uma resposta muito rápida nisso aí. Cronograma de estudo personalizado também à tua disposição. Recurso para anotação prático e moderno. Né? Monitor de desempenho com indicadores sobre sua preparação. Várias questões mais de um milhão de questões e 700 né? mil ou 700 mil, 700 mil questões. Escolhidas por especialistas. A gente tem um outro projeto que é né, o edital em questão, também é interessante. A gente tem o artigo por artigo, tem o edital em questão, né, e também tem né, a, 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 o, o código em questões. A gente coloca lá questões de cada artigo do código. Né, um projeto que está sendo ainda. Né, a, já tem questões prontas. Então se abre lá, por exemplo, o artigo 3 do CPPM. Tem questões com o comentário do professor lá, tá bom? Volta lá. Acelerador de vídeos para você ampliar a tua capacidade do tempo aí de assistir os vídeos. Áudio-aulas disponíveis para download. Olha a esteira aí, né? Vamos para a esteira, gente? Vamos fazer exercício? Mas vamos fazer com o download feito e ouvindo aí no teu iPod, né? Certificação gratuita após a conclusão do curso, em alguns casos. Download limitado de videoaulas com o nosso aplicativo para Windows, Mac, né? iOS e Android. Pode voltar para mim. Bom, então é isso. Foi aqui um tiro rápido. Espero que vocês tenham gostado, gostado da, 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 nossa, do, da nossa incursão no edital. Claro, tem que ler o edital inteiro, tem que fazer lá uma incursão detalhada. Você que vai prestar o concurso. Mas aqui te deu uma ideia. Tá? O que eu vou te aconselhar de novo? Gran Curso tem um monte de produto. Ótimo. Lei seca. Tem lá o artigo por artigo. Joia. Ah, questões. Várias questões. Tá? Código em questões. Tem lá. Você tem a nossa matriz. Atualizada. E você tem também, fora, a possibilidade da internet Observatório da Justiça Militar. Né? Você tem o nosso blog. Com os artigos. E também, cuidado, o edital, olhe para ele com a força expansiva. Então, quando fala processo penal militar, envolva o processo penal comum. Faça uma comparação. Pegue o artigo 400 do CPP, compare com o processo ordinário que nós temos no nosso CPPM. Pegue o processo sumaríssimo, o rito sumaríssimo, o procedimento sumaríssimo, né? compare com o da deserção faça essas misturas, seja um químico louco misturando isso para você conhecer, saber, faça comparações, tá bom? Não vai ficar, a prova não vai ficar só no CPPM, não vai ficar só no CPM. Ela vai extra, extrapolar, ela vai transbordar, porque depois da 13491, não só questões penais, mas também processuais foram adicionadas à discussão do direito castrense. O direito castrense ganhou vida depois da 13491/2017. E vai ser o primeiro concurso da Justiça Militar para juiz depois da 13491/2017. Então, vem fervendo. Tudo bem? No mais, meus amigos e minhas amigas, boa sorte, sucesso. Eu já estive aí no lugar de vocês, sei como é angustiante, mas já vi que tem muita gente empolgada. Tem muita gente empolgada para o concurso. É isso mesmo. Empolgação, disposição, texto, cadeira sentado. E mão na testa estudando, ok? Forte abraço e sucesso a todas e a todos.